Mas agora mesmo, mas tá vendo só. Podia passar um ladrão e roubar essa câmera, velho. Filho, amanhã você devia... Cala a boca! Amanhã você devia... Você vai tomar um tapa na sua cabeça. No outro dia, mãe... Ai! Não vem com essa ventilador. Obrigada. Mãe, mas eu sou um ventilador. Olha só. É minha. Não, você tacou agora é minha. Não tem nem que pra pendurar, toma. Ai, que